Ah, meu, tá demais esse negócio aqui. Puta que... Os caras é burro, né? E aí, galera? Firmeza, aqui é o Mario Bigode. Estamos aqui no PVZ mais uma vez, agora com o mecânico, essa variante do engenheiro, que é uma variante que tem uma arma automática, né, de exige mais precisão. Ali, rapaz. Não, sai da minha frente, pelo amor de Deus, deixa eu matar esse cara. Não rouba meu kill, não. Ah, mano, ele deve ter matado a primeira, ó, Forges Dino. Cadê? Não, não foi ele não, foi outro cara do time dele. Não, não precisa não, você só me atrapalhou. Eu vou dar esse ponto pra você. Tu só me atrapalhou, rapaz. Tem um cacto lá no fundo, usando o drone. O que a gente vai fazer? Vamos atrás dele. Quebra o turbo aqui, ó. Cadê ele? Cadê ele? Bom, aqui achei você. Uma fritadinha no cacto. Nossa, pegou o kill do drone. Ó, oh, revive o cara ali. Tô dando ponto pros caras, né? Ai, ai, não. O cacto me pegou. Agora eles vão começar a renascer aqui, hein? Ficar esperto. Ah lá, falei. Já tem uma ervilha ali. Girassol. Ah, tão brincando. Problema não. Ai, ai. O cara não atira, mano. Não usa splash. Tem outro malandro me atirando, hein? Cadê você, gira, gira? Ali. Espero que ninguém nasça atrás de mim. Toma ele. Tem mortes aqui, vamos ver o que aconteceu. Vamos investigar essas mortes. Opa! Tá. Vai morrer, rapaz! Puxa, cego, mano. Não! Ah, não fez som. Questão de prova, não fez som, mano. Nossa, essa Frostbite. Só é problema da Frostbite, galera. Escuta o que eu tô te falando. Eu jogo muito jogo que tem Frostbite. E sempre os mesmos bugs, cara. Toma no alto. Pula mais, isso, pula. Nossa, meu bagulho voou, velho. Não pode estar muito perto. Ficou longe. Os caras estão de... Commander. É, tem uns caras doidos que fica atirando sozinho, né? Vamos lá, vamos atrás desse... Eita, campo aberto aqui vai ser... Não, tô tomando tiro por quê? Tá escondido? O cara matou, mas a gente pega o óleo. Não tem problema não, deixa comigo. Ó, tô ouvindo o cacto aqui, dando paulada. Ai, tá ali em cima. Droga, me expus demais aqui. Vamos ver se eu vou levar. Pera aí, acaba com isso aqui. Ah, intrometido na briga. Um cara lá matando vários do time deles, hein? Acho que é aquela ervilha de plasma lá. Olha lá, que morreu agora. Deixa eu pegar a ervilha que me matou, não. Ali, ali, ali. Vou pegar você que tá com metade da vida. Aí. Sai, sai, sai. Nossa, tô mole. Tô mole, tô mole.
Churin, churin, cadê? Vocês estão nascendo aonde? Ai! Alguém morreu. Mano! Parece comédia isso, velho. Ai, ai. Nossa, estamos cercados. Foge, bigode. Ô, louco! Não funcionou o negócio? Não acertou a buzina? Tô dando umas rateadas, mas beleza. Vamos lá, vamos lá. Da hora jogar esse carinha aqui. Pra falar a verdade, eu não curto muito o personagem de Splash, né? Aí tem um cara com a metralhadora ali em cima. Aí tá fora da minha alçada, né? Aí, muito bom esse maluco, rapaz. Preciso mirar. Fire aqui tá furado. Aí o cara tá subindo lá de novo. Vou fugir dele. Toma. Vou atrás dele lá, ó. Ah, meu, tá demais esse negócio aqui. Puta que... Os caras é burro, né? Ah, na moral. Voltem e vejam. Tinha... Se explodiu a batata mina que tava embaixo do orb e matou o cara, por que que eu pisei lá e ainda tava lá a batata mina? Ah, foi engraçado. Ai, caramba. Olá. Tamo ganhando. Por aqui, ó. Bom, galera, presta atenção aí na direção que tá rolando. Mano, os cara perdido, velho. Acelerar pra cima do cacto aqui. Onde tava essa batata? Não precisa não, rapaz. Não faz diferença nesse modo aqui. Só tem que fazer isso no derrubadas em equipes. Away? Away é nóis. Away é nóis, cara. Vou coletar o orb aqui. Vai ter mina aqui também? Não, vamos pro outro lado. Vem comigo pro outro lado aqui. Morreu. Ai, ai, não. Eita. Vida extrema. Alguém coleta esses orbs, por favor. Nossa. A partir de uma posição elevada, que isso aqui não vai dar. Olha quem tá ali, nosso amigo Cactus. Errou! Calma aí, dá uma fritadinha em vocês. Porra, acabaram com a minha graça aqui. Ah, é você mesmo. Caramba, quanta ervilha, velho. Carrega, carrega. Ai. Nossa senhora. Nossa, nossa senhora, o que tá acontecendo? Vou morrer, vou morrer. Vixi. Que confusão. Esse cara pulou ali em cima da casa. Mas não pega o orb, o que adianta? Olha quanta ervilha. Eita, madarosca. Eles vão virar, hein? O time tá vacilando, rapaz. Vou pegar o ward aqui pra evitar. Uma morte sinistra. Caramba, velho. Nossa, que bugado, velho. Ai, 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 os caras vão ganhar. Nossa, o cara fez 25. Ah, ganharam no final, velho. Os caras começaram a mudar
Todo mundo jogou de ervilha, cara. Vixe Maria. Olha aí, fiz pouquíssimos pontos. Nossa, meu time tá, conseguiu ser pior que eu, né? Eu não joguei bem, mas o meu time foi bem pior, cara. A outra ali matou 11, mas onde ele tava? Não coletou orb, não fez nada. Então é isso aí, galera. Esse foi um mecânico aqui no PVZ 1. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou ficando por aqui. Um abração do Bigode e tchau!